Olá, muito boa tarde a todos, bem-vindos e vamos para a nossa última aula, ok? Espero que todos tenham acompanhado até aqui e que tenham conseguido compreender. Meu nome é Jorge Félix, eu sou instrutor do projeto Som da Esperança e também coordenador do projeto. Lembrando de agradecer a todos os pais responsáveis que encaminharam seus filhos para as nossas aulas. Espero que vocês tenham conseguido aprender e dar início aos estudos do violão, que esse era o objetivo do nosso projeto desde o início, ok? Então, quem acompanhou até agora vai aprender uma música que não foi passada nem por mim nem pelo professor Wesley nas aulas presenciais. Então é uma música totalmente nova, tá? É a música Hey Pai. É uma música que tem 4 acordes, a gente vai seguir no mesmo ritmo, tá? E eu vou passar os 4 acordes para vocês. São eles: Sol, Ré maior, a gente aprendeu o Ré menor, agora a gente vai aprender o Ré maior, o Mi menor e o Dó, que a gente já aprendeu na nossa primeira música, ok? Então, relembrando: Sol, casa 3, dedo lá em cima, 2, dedo 3 lá embaixo e o dedo 1 aqui do lado na corda 5, é o Sol. O Ré, dedo 1, casa 2, corda 3, dedo 2 na mesma casa, na casa 2, só que na corda 1, e o meu dedo 3 aqui na corda 2, na casa 3, tirando esse som. O nosso terceiro acorde vai ser o Mi menor. A gente vai usar apenas 2 dedos aqui, ó. Então vai ser dedo 1, casa 2, corda 5 e dedo 2, casa 2 também, corda 4. A gente vai tirar esse som. O nosso terceiro acorde já é conhecido de todos, é o nosso Dó, usado na primeira música, Te Ver. Dedo 1, casa 1, corda 2, dedo 2, casa 2, corda 4 e dedo 3, casa 3, corda 5. A gente vai tocar nessa música 4 vezes em cada acorde. Então 4 vezes no Sol, 4 vezes no Ré, 4 vezes no Mi menor e 4 vezes no Dó. Tá? Então eu peço que vocês façam como fizeram nas outras músicas e façam as trocas: Sol, Ré, Mi menor e Dó. Façam isso 30 vezes as trocas, tá? Cada vez que você trocar os 4, você conta 1. Façam 30 vezes as trocas. O ritmo vai permanecer o mesmo, polegar e todos, tá? Sempre para baixo, sempre contando o polegar. Então a gente vai começar agora, ó, vou falar como é que vai ficar, ó. Vai ficar 1, 2, 3, 4. Troquei. 1, 2, 3, 4. Troquei. 1, 2, 3, 4. Troquei. 1, 2, 3, 4. Então a música toda vão ter esses 4 acordes, tá? Quando a gente colocar no ritmo, vai ficar assim. Eu vou cantar um trechinho da música para vocês verem como fica, ok? Eu sei que nunca me deixou, eu sei, sempre esteve aqui comigo, dando o meu coração, tu não é teu, e eu sei que todas as noites tu vens pra acalmar a minha mente, pondo no meu coração que eu sou teu. Beleza, pessoal? Esse foi um trechinho da música. E assim a gente encerra o nosso ciclo de aulas virtuais também, tá? Espero que vocês tenham conseguido compreender. Se não aprendeu, os vídeos vão estar disponíveis de forma vitalícia. Todas as vezes que vocês sentirem vontade, quiserem relembrar alguma coisa,
pode ir lá e olhar a aula. Lembrando que vocês têm os nossos contatos, pode também entrar e falar com a gente para tirar dúvida, beleza? Agradecer mais uma vez ao Governo do Estado por meio da CECEL, ao Governo Federal também, através da Lei Federal Aldir Blanc, à Câmara Federal dos Deputados também pela elaboração do projeto. Agradecer a todos os nossos colaboradores, o Wesley Alves, instrutor, a Tatiane, que é a nossa assistente ali dentro das aulas, a Nathalie Morgana também, que está fazendo os vídeos e as produções audiovisuais, e a todo mundo que colaborou com a gente, ao pessoal da Vila Esmeralda por cederem o espaço para a gente poder fazer as aulas. E também quero agradecer aos empréstimos dos violões também, que vários amigos parceiros emprestaram os violões para a gente fazer as nossas aulas presenciais. Eu espero que vocês fiquem bem, se cuidem, usem máscara e sigam todos aprendendo violão. Um abraço e até a próxima!